vou pesquisar aqui quem foi Cristóvão Colombo, né? Foi o navegador e explorador genovês responsável por liderar a frota. Ih, Cebolinha. Que alcançou o continente americano em 12 de outubro de 1492. Nossa! 1492 e tinha foto nessa época? Oxi! A primeira câmera fotográfica surgiu em 1839. E ele, em 1492, teve foto dele, é? Ele bateu foto como? Com um Samsung? Com um iPhone? Eu acho que era com um Pocophone, né? Foi com o Laricel. O bichinho era feio, né? Tadinho dele.